6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tô falando, 13, 14, 15, 16, caraca. Minha hora dói demais, sério. Show. Troféu joinha pra você, troféu músculo pra você. Agora é o seguinte, vou desafiar esses frangotes. Quem consegue fazer mais barra fixa do que eu? Salve, salve família, tava aqui me alongando enquanto vocês acabaram de chegar. Pra quem não me conhece, eu sou o Douglas e hoje eu vou mostrar meu treino de costas e um desafio bem maneiro. Quem vai conseguir fazer o máximo de barra fixa no treino de hoje? Eu vou tentar fazer o máximo. Quanto vocês acham que eu consigo fazer? Mas antes de tudo, né, vou mostrar como é que eu monto meu treino, porque tá rolando esse mês os meus treinos 100% no canal. Tô mostrando meus treinos, como é que eu treino, como é que eu monto, os equipamentos que eu utilizo. A realidade é um monte de invenção para poder treinar em casa. É um mais legal que o outro. Vou mostrar para vocês o equipamento que eu desenvolvi com o tempo. E cara, é muito legal. Me acompanha até o final do vídeo para não perder nada. E claro, né? Quantas barras fixas vocês acham que eu consigo fazer? Ah, Douglas, eu tenho certeza que 3 é garantido. Quantos vocês acham que eu consigo fazer, Laís? Eu posso chutar? Eu ia falar que eu ia chutar. Olha, vou chutar 30 barras fixas. Será? Você é doido? Ah, não sei, vai que, né? É, isso é um belo chute. É, eu chutei na sua boca. Você comprar um negócio da Mega Sena que você ganha. Então vou chutar mais baixo? 15? Então vou fazer pela metade, então. É, 15 eu acho que dá pra conseguir, mas 30 nem a pau. Confiei demais em você, né? Você confia muito mesmo, nem eu acredito nisso aí. Nem você acredita em você. Pô, é 15, cara. Quanto vocês acham que o Douglas vai conseguir? Comenta aqui embaixo. E fica até o final pra ver isso, porque a gente não pode perder, né? Às vezes ele ramela em 3 aí, vocês não podem perder. Quem vai ramelar em 3? É a Paula. Ah, eu acho... O meu mínimo. Sim, fala quase se foi seu. O mínimo que eu vou conseguir fazer é 10. 10. Espero que seja 10, o mínimo. Tá bom, 10 tá ótimo. Eu consigo fazer 0 por enquanto. Teve um período que eu consegui fazer 2, agora eu só consigo observar e gravar você. É, seu recorde era de 1. É. Agora que você faz essa, você quase faz nenhuma. Sim, nenhuma. Barra fixa, na verdade, é algo muito complexo, né? É, você precisa treinar, e depois vai ficando fácil. Verdade. Família, aqui é o seguinte. Vou montar meu esquema de remada cavalinho. Eu uso uma roda de bicicleta para não estragar a parede, que realmente isso aqui fura a parede. Uma barra normal, tá? Não tem segredo. O segredo dessa barra aqui é que ela é uma barra normal, não tem nenhum segredo. Verdade. Essa aqui eu comprei, né, na verdade. É bonita essa barra. Ela é bem legal, uma barra. Você adaptou ela, né? Eu adaptei. Antigamente, quando eu comprei, ela tinha esse espaço aqui. É uma barra de 2,20. Ou seja, se você comprar uma gaiola dessa aqui, ó, se você comprar uma barra de 1,80, não vai dar certo. Ela vai ficar muito próxima, então vai ficar ruim para você poder treinar. Na hora que tirar peso, ele vai acabar esbarrando e acaba deixando mais desconfortável para treinar. Como é que você sabe, Douglas? Tem uma barra de 1,80. Você fez o teste? É, eu tive que fazer o teste durante um bom tempo até conseguir comprar essa de 2,20. Porém, quando eu comprei, o espaço era muito longo, ó. Tinha um palmo apenas. Verdade. Fui lá sem galeria, pediu pra cortar e soldar mais pra dentro. Cara, ficou incrível. Agora eu consigo treinar e colocar mais carga. Verdade, até porque as suas adaptações de roda, né, elas ocupam muito espaço, né? Real. Então precisa de mais espaço mesmo. Que nem cada roda dessa aqui pesa 33 quilos. Parece mó pouco, de cimento, né? Ah, Douglas, parece que não pesa nada. Eu convido você a vir treinar comigo. Tá, e depois falar se pesa ou não pesa. Sinceramente, eu acho ela pesada. Eu acho ela pesada. Cara, a gente olhando, né, nos vídeos, tudo, parece que é mó leve. Mas na realidade não é não, família, sério, não é não. É porque na verdade o cimento dela que deixa ela pesada desse jeito, né? Deixa pra caraca. Olha lá, só do Douglas carregar já vai ver como ele fala, pra você ver como que é.
Não é tão leve assim, não. Não, na facilidade não é tanto, não. Eu vou gravar daqui pro pessoal ver, ó. Tupida de cimento. E uma ótima ideia, né? Porra, uma dica bem legal, família. Isso aqui eu gastei, na época, R$90 pra montar. Foram 4 rodas mais cimento. As rodas eu paguei R$10 cada um. Cada uma dessa. É aqueles ferro fundido. Se você for no ferro velho, provavelmente você vai pagar até mais barato. Ferro fundido não tem tanto valor comercial, então é mais barato que você comprar aquelas rodas de liga leve. Então aquelas ali que se sai mais caro. Eu queria uma daquela, ia ficar mais bonito. É verdade. Quem sabe, né? Quem sabe um dia, mas não é hoje, não. Não, não é hoje. Aqui também, família, a barra de 1,80 que eu falei pra vocês. Todas essas barras tem história, só pra vocês terem ideia. Essa aqui é de um brother meu, tem até um vídeo no canal. Quando eu fui na academia dele fazer um treino, cara, o treino dele é sensacional, na moral, é muito, muito bom. Eu fiquei 3 dias sentindo dor por causa do treino dele. Caramba. Esse aí é o Diogo. Ele tem uma academia aqui perto da DP Mauá. Perto da DP Mauá, não é na DP Mauá. É a DP Mauá. É a DP Mauá. E aí, você tá colocando quanto agora? Ah, hoje eu vou fazer um treino mais leve. Vou colocar apenas 30 quilos, 15 de cada lado. Não vou aumentar muito a carga, porque eu vou trabalhar uma ênfase um pouco diferente. E eu tô sentindo um pouco as costas depois do treino de perna que eu fiz ontem. E claro, né, vou fazer barra, provavelmente o músculo vai estar todo fadigado. Aqui é pra me treinar remada curvada. Presilha, que não pode faltar, né, segurança não. Sempre. É que a presilha, ela é muito importante pelo seguinte. O peso não cai pro lado, ó, tá vendo? Não tem um risco, né? Ele não vai ter risco de cair. Isso se torna importante para que durante o nosso treino a gente não se machuque. Às vezes caiu 5 quilos. Cara, é um desbalanceio muito grande. E eu quase esqueci de falar para vocês, minha família. Se você não tá inscrito no canal, já se inscreve, já deixa aquele like. E daqui a pouco eu vou lá pra barra fixa. Verdade. Tentar fazer o máximo de barra possível. Eu tenho certeza que vocês esqueceram que eu ia fazer barra fixa hoje. Ainda tem muito, hein? Tem bastante. Aqui, família. Esse aqui é um triângulo, tá? Triângulo. Antigamente eu usava essa argola aqui, ó, pra fazer o treino. Essa argola aqui. Bem adaptada, né? É muito bem adaptada pra fazer o treino de remada cavalinho. Olha, ela ficou um bom tempo sendo utilizada. Depois, com o tempo, comprei um triângulo desse aqui. Ah, Douglas, mas você tem dinheiro, eu não tenho grana, né? Eu não vou conseguir fazer isso que você fez. Cara, isso aqui é 40 conto, na moral. É muito barato. Comprei no Mercado Livre. Eu tô fazendo propaganda pra você, Mercado Livre. Quero descontar. Então foi muito barato, valeu muito a pena. Cara, facilita demais o treino. Fora que vai ter outras coisas que eu vou mostrar no mês que vem pra vocês. Tá? Os meus outros treinos. Como é que eu monto um treino de costa na polia brabo. Isso aqui, cara, é o segredo. Aí. Dá um diferencial incrível. Aqui, família. Eu encaixo dessa forma, ó, pra fazer um aquecimento. Dessa forma, encostado sempre na parede, tá? Quando for fazer o movimento, agacha, levanta com as pernas, não com o braço. Soltou, alongou e puxou. Bem legal. Só que ainda não é a hora de fazer isso, porque o grande momento vai ser aqui. Sim. Vamos ver quantas, né, Douglas, você vai conseguir fazer. Quantas barras fixas eu vou conseguir fazer. Vamos lá, eu vou até tirar a camisa. Mas agora, agora mesmo? Eu já terminei de montar todo o meu treino. Então bora, eu quero ver. Bora de... É um desafio? Pode falar que é um desafio? É um desafio, foi o... Se eu não me engano, ou foi o Jonathan... Ou foi o Gabriel, perguntou, Douglas, qual é o máximo de barra fixa que você consegue fazer? Cara, eu não faço a mínima ideia, faz... Não sei, nem lembro. Eu fiquei 6 meses, 6 a 8 meses sem treinar barra.
Então, tipo, não faço a mínima ideia quantas eu consigo fazer. Vamos ver, agora todo mundo vai ver na íntegra, né? Vou dar um leve aquecimento, né? Alongar, que é importante. Cara, é muito importante, tá? Não tô zoando fazer um aquecimento. Pra que você consiga ter um melhor desempenho durante a execução. Mas Douglas, isso não estraga o treino? Não. É importante, o fluxo de sangue facilita maior. Eu não vou ficar explicando essas coisas técnicas pra vocês. Quem quiser saber na íntegra, entra aqui embaixo. Faz tem, aquecimento. Tem o grupo do canal. Vira membro, né? Quem tem também. Membro também. Pode ter muitas, muitas dicas top. E é isso aí. Vamos ver quantas barras fixas o Douglas consegue. Depois de 6 meses sem fazer nada direito. Qual vai ser meu recorde? Aliás, vai recorde. Contar pra mim, tá? Isso aí. Então conta direitinho aí, não deixa faltar nenhuma. Tá. Porque eu não vou repetir. Tá essa bom. Parte triste. Se errar, você faz de novo, não tem problema. Não, não tem como não. É agora e nunca. Vamos lá. Vamos lá. Vou afastar a gente aqui. Vai começar desse jeito. Assim já foi 1000 aí, né? Consegui faz direito. 50 agora. 50, né? Fácil, né? Simples. Vale. Passando o queixo na barra. Vale. Ó, esse, como faz tempo que eu não faço, família, não vou tentar fazer aquelas bonitinhas, tá? Vou fazer algumas roubando, jogando a perna, mas tentar buscar aí no mínimo 10. 10 é o mínimo que eu vou tentar. Se não sair 10, não tem problema. Ou tem problema, Laís? Não sei, eu acredito que você consegue até fazer 11, vai, vamos lá. Tá, então o máximo, o mínimo é 10. Mínimo é 10, o mínimo vamos exigido lá. É 10, sim. Barra fixa. Depois, o que sair é lucro. Tem que ser diretão, pode parar? É, tem que ser direto. Diretão, se parar, né? Não conta, né? Ah. Qual é o máximo de barra fixa que você vai fazer? Ah, pode ser 10 pausadas? Então não é máximo. Então é um treino. É um treino, é diferente, né? Tá bom. Vamos lá. Já aqueceu, então vamos lá. E comenta aqui embaixo também quantas barras fixas você consegue fazer. Direto, sem parar também, viu? Vamos lá? Pô, eu quase esqueci. Ah, diga. Galera, se você não tá inscrito no canal, já se inscreve, deixa aquele like, compartilha com seu amigo aquele frango e desafia ele também a fazer o máximo de barra fixa e marca aqui embaixo. Qual é o máximo de barra fixa que você consegue fazer? Comenta aí. Eu duvido se você faz mais do que eu, sério. Quero ver quem consegue fazer mais do que eu. Comenta aqui embaixo. Isso aí. Bora lá? Bora lá. Vamos lá, vai. Valendo? 1, 2, 3 e já. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tô falando. 13, 14, 15, 16. Caraca, 17. Mais uma. Não põe pé. 18. Mais uma. 19. Vamos lá. Sobe. 20. Dá mais uma. Mais uma. 21. Vamos lá, estamos torcendo. 22. Caraca, já passou. 23. Olha lá, sem pôr no chão. 24. Vamos lá. Mais uma. Vamos lá. 25. Sobe. Vai mais uma? Ah. Essa última contou? O que você acha? Lógico que contou, foi 25. 25? Ah, não, só vou fazer 10. Eu falei que você conseguia quase 30, ou. Viu? Acredito agora mais em você. Agora o desafio é pra você, seus frangotes. Olha como ficou, não. Dá uma paradinha aí, respira. Olha como ficou o corpo. E tá tudo doendo, sério. Gente, tá inchado, hein? Nossa senhora, dói demais, sério. Show. Troféu joinha pra você, troféu músculo pra você. Agora é o seguinte, vou desafiar esses frangotes. Quem consegue fazer mais barra fixa do que eu? Só aí. 25, pode ser roubando, seja o que for, faz aí. Só aí. Mais que 25, e marca aqui embaixo, que eu quero ver quem consegue mais. Agora eu vou cumprir meu treino. Só aí. Ah. Ô Douglas. Oi. Quem tá aqui no grupo da família FWM, pode mandar o vídeo lá no grupo? Com certeza pode. Então, desafio pra vocês, hein? Quem conseguir fazer mais que o Douglas ou tanto que você consegue fazer, manda o vídeo lá no grupo. Tá aqui embaixo. E é isso aí, família. Agora eu vou continuar meu treino. Forte abraço pra vocês. Fique com Deus. Quero ver quem
vai ser um monstro da barra fixa, estourando tudo.